Olha, elevador é tão estreito que tem que tirar a roda do carrinho, senão o carrinho não entra. Que medo! Ih, mas a gente chegou no 1. Aperta de novo. Errou. Aperta o B, Marcos. Aperta. Não, B não, é 1. 1? Então eu posso apertar o B? No B não. Aperta você, por favor. Obrigada! Desce mais um pouquinho, vamos descer mais um pouquinho. Chegou! Chegamos! Agora tem que abrir esse lado primeiro, depois esse. E agora a porta do terror. Uou! Muito bem! E agora a Laurinha é a última. Ai, pai, que medo desse elevador muito antigo. Marcos, o que é aquilo ali do outro lado da rua? Burger King! Burger King! Tchu-tchu! Olha o elefante, Marco! Uau! Bom dia, galera! Estamos num trenzinho. Ah, tá legal! Uau, ele tá bebendo água. Papai, ó. Olha. Aquilo ali é o que? Um camelo? Um camelo. Nossa. E lá atrás tem um monte de girafa. A Cláudia gostou do canguru. Deu até zoom no canguru. E a Laurinha gostou de qual, Laurinha? De comer os dedinhos. Olha. Grande, você viu? Aqui é onde coloca a gasolina, ó. Você viu? Olha que legal aqui dentro. Tem até rádio esse trem. Quer colocar a mão no sino? Vem. Dá tchau pro trem. Tchau. Tchau. Mamãe? É o sino. O sino faz pim-pom, pim-pom. Galera, estamos no Zoo Aquarium de Madrid. A gente veio aqui para Madrid para renovar nossos passaportes e fazer a cidadania do Marcos e da Laurinha. Se você não assistiu o vídeo de ontem, assiste, que a gente mostra um pouco do apartamento onde a gente está hospedado esses 2 dias e o nosso trajeto de Granada até chegar aqui em Madrid. A gente está aproveitando hoje que não tinha nada pra gente fazer e estamos vindo aqui passear para amanhã e fazer a renovação dos passaportes. Olha, tem pinguim aqui, Marcos. Olha, Marcos, o pinguim. Olha lá o pinguim, tá tomando banho. Tá muito calor, ele tem que tomar banho. Foi embora. Tem mais? Olha quanto. Olha que pequeno. Papai, quer cabelo? É? Opa, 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 pai. Opa, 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 pai. Opa, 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 pai. A gente fez uma parada pra merenda da tarde agora. O Marcos tá tomando uma papinha. Papinha de carne. Faz o campeão. E a cara da delícia? Nossa! Mais uma de campeão, mais uma de campeão. Muito bem. A Laura já comeu tudo, né, Laura? Bem, apifiamente, pai, apifiamente. Agora eu vou comer o pano também, ó. Ele vai passar aqui na nossa frente, ó. Tem que esperar. Olha lá ele lá atrás, tá vendo, ó? Papai. Você viu? Muito grande. A pizza cabaça. Ele passou lá, Marcos, olha lá, Marcos. É o golfinho. Uau! Olha, ele vai passar de novo, fica olhando. Aqui, ó. Uou. Que grande! Estamos esperando o golfinho sair agora. A gente tá aqui no espetáculo dos golfinhos. Faltam 10 minutos pra começar. A Cláudia tá ali falando com a vovó Stanley pelo WhatsApp. Começou! Grupo. Muito alto! Tchau! Uou! Tchau! O urso! Olha que grande! Ele vai pular. Tá tenso, né? Como é que faz o urso, Marcos? Vamos pra casa agora? O elevador do terror está chegando. Muito medo. Ele está chegando. Eita. Que medo. Ah! E agora? Esse elevador me dá muito medo, amor. É muito bizarro. 1930, galera. Um elevador desse eu faço o esforço de subir 3 andares tranquilamente. Primeiro a porta de madeira. Agora a porta do terror. Passa mais. Meu Deus, segurança, sai você primeiro. Eu tô com medo de ser o último. Me espera, amor. Consegui. E tem que deixar a porta fechada, senão a pessoa que chamar de outro andar, ela não consegue chamar o elevador. Se a gente não fechar todas as portas. Medo. Você ficou com medo, Marcos? Você ficou com medo. Você colocou a tua carina. Aqui. E aqui. A gente não entra. Entra, Laurinha. É sempre a última, né, pai? Sempre a última, sacanagem. Galera, chegamos em casa, na nossa casa emprestada, alugada por 2 dias. Se você quiser conhecer a casa que a gente tá aqui em Madrid, que a gente vai ficar por 2 dias, volta um vídeo no canal. No vídeo de ontem a gente fez um mini tour pela casa mostrando. Agora a gente vai tomar banho, jantar alguma coisa e dormir, que a gente tá muito cansado. A gente andou o dia inteiro hoje, o zoológico é bem grande. Se você chegou até aqui no vídeo, já escreve nos comentários zoológico style pra gente ficar sabendo. Você gostou mais mais da girafa, do rinoceronte, dos peixes ou do Pikachu? Do Pikachu.